querendo interromper. Mas como nós sabemos que depois todos estão querendo descansar para aproveitar o feriado, nós vamos começar alguma coisinha para vocês. Nós queremos homenagear hoje, turma de 33. Nós gostaríamos de chamar a Ana Rosa, a Neide, a Cidinha, a Shirley, a Dona Rosa, a Áurea, a Mari, a Maria, a Geni. Prontinho, essa aqui chega pra frente, gente. Rodeia a Nhanhai. Nós pedimos assim a vocês desculpas por tudo aquilo que vamos apresentar. Vocês sabem que quando a gente fica velho, a voz já não ajuda muito. Mas a da moça que estudava para ser professor. A escola era sempre escola normal. A nossa, aqui de Itápolis, era escola normal livre, porque ela era paga pelos pais. Funcionava, e nessa reunião apresentava sempre um tema, né, sobre o qual era discorrido. Depois, mudou a mão.
Quem é você? Renata. Renata, parabéns, viu, Renata? Eu continuo sempre assim, tá? Agora? Sim, Grace. Grace dos olhos azuis, parabéns pra você, viu? Continue sempre assim, interessado pelas coisas da sua vida. Parabéns, viu? Felicidade para você. Continue sempre assim. Sandra. Sandra, parabéns, viu? Felicidade. Opa, tá, vai te dar. Parabéns. Marcelo, parabéns pela oratória que você fez hoje na escola, no meu dia. E parabéns também pelo trabalho e felicidade. Os nossos alunos continuem sempre assim. Muito obrigado a todos. Geraldo Cuoli, ao conterrâneo e amigo, as homenagens e agradecimentos do povo de Itápolis. Dr. Acácio Batista da Silveira, prefeito municipal. Itápolis, 15 de outubro de 86. Muito obrigado a todos. Você merece muito mais do que esse simples cartão, mas isso significa o nosso amor, o nosso agradecimento, o nosso reconhecimento por tudo que você tem feito por Itápolis, pelas nossas escolas, pela nossa criança. Parabéns, felicidade para você. Ivan Corrêa de Toledo, presidente da Conesp. Ao amigo, as homenagens e agradecimentos do povo de Itápolis. Doutora Cássia Batista da Silveira, prefeito municipal, Itápolis, 15 de outubro de 2016. Meu caro prefeito Cássia Batista da Silveira, minhas colegas. Quero dizer aos meus colegas de Itápolis aqui reunidos, dia do professor, em nome da turma de 44 da velha Escola Formal de São Carlos, fiquei um pouco cabisbaixo de ver a minha irmã, esse time todo feliz, cantando e demonstrando a vitalidade e a exuberância do professor de Itapo, do professor São Carlos. E se ama, é um motivo de viver. Eu também comecei naquela velha escolinha da roça. Caro prefeito, bons atos tornaram-se marco de uma existência. Nossos agradecimentos.
prefeitos, professores municipais. Aproveitando esta oportunidade, eu quero agradecer a todos vocês pela presença e pedir desculpas por algumas falhas existentes, que isso é normal. E quero comunicar também a vocês que os pãezinhos servidos aí hoje são os pães de soja feita na nossa padaria municipal. E a carne também servida. Hoje nós estamos virando tudo em soja, a carne também é de soja, viu? Não é carne de vaca, é carne de soja. Bom, gente, parabéns a vocês, professores. Muito obrigado ao doutor Ivan, meu Antoninho Seta, aos seus filhos, às famílias aqui presentes, a todos, aos meus queridos amigos, companheiros e vereadores, porque assim nós conseguiremos vencer as dificuldades. E quero comunicar aos queridos professores municipais que acabaram de homenagear com esse cartão de prata que nós conseguimos, com um pouco de sacrifício, mas sabendo que vocês merecem muito mais, um aumento em torno de 80% para vocês, viu? A partir deste mês, agora vocês não têm mais. Vocês merecem mais. E prometo aqui, assumo um compromisso aqui, a condição de melhorar ainda mais a condição dos professores municipais. Não só dos professores, mas dos funcionários municipais de um modo geral. Esperamos que tudo isto que nós estamos fazendo é um prêmio do nosso trabalho e da nossa luta. Acima de tudo, da união da família de Itápolis, da harmonia, da paz que vivemos. É um conjunto de forças entre o povo, de um modo geral, entre os vereadores, entre o governo do Estado e o governo da União. Acredito mesmo que nunca houve um trabalho como está existindo hoje, a participação da comunidade de um modo geral, de todos os senhores. E eu sempre, talvez dos momentos difíceis, dos momentos tristes, dos momentos negros, mas também dos momentos alegres e felizes como este momento agora. E lembramos do dia de ontem, também do que nós dissemos, um outro filho de Itápolis, que ama essa terra, que sempre a essas pessoas que têm esse vínculo, que têm esse relacionamento, que está com o coração fincado aqui nessa terra abençoada por Deus, Geraldo Vignoli e Luiz Carlos Santos, nosso amigo presidente da Conesp, doutor Ivan, que hoje nos honra com sua visita. Oswaldo Manicardi, ligado a Ulisses Guimarães, é que eu peço que por Itápolis e pelo Brasil, devemos meditar nesse 15 de novembro e saber escolher esses homens que trabalharam por nossa terra e por nossa gente. Muito obrigado, que Deus nos abençoe e continue nos iluminando, para que possamos continuar junto a nossa caminhada. Tão difícil, mas unidos venceremos as dificuldades. Muito obrigado, parabéns, felicidade. Bye.